Ó, tô no Lorde, rapaziada. Eu não posso ir, eu não posso ir. Eu vou chegar lá, Ah, peraí. eu vou tentar roubar. Não, Eita, não, não. moleque! Ganhamos. É ela que vai carregar a gente. Seu time Ele pega tem que main e você jogar lança uma interseason. Layla na jungle, Mutu! Queria falar nada, não, olha. Ô, louco! Tu tirou de mim a única coisa que eu sei jogar pra afundar com o meu boneco. Tu não tem vergonha na cara de falar isso? Tu ficou no mid o jogo inteiro. A briga de casal. Tu fez bota de defesa física no Cecílio. O bicho deve mano igual um, sei lá. Ô, louco, já vi aqui que teve nego aqui que fez VPN pra pegar o retorno do Star Wars, hein? É no YouTube, vim pelo noob. Vim pelo noob. Meu Deus. Tela aí, barba. Calma aí. Você ainda... Deu pra ah, ver? Yeah, aqui, eu lembrei que eu tenho uma coisa muito especial. Qual foi? Tan, tan, taran, não preciso nem falar, né? Nossa, cada kill vai ter, vai ter. Não vou mostrar pra rapaziada do vídeo ainda. Yek, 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 Mutum! Nossa, o nível. GG, GG, GG. Olha isso! Os caras estão embaixo da torre, revisando o dano da torre? Decide, torre, vai bater em quem? Nossa, olha o nível desse mid, cara. Olha essa Layla, pelo amor de Deus. Vem, Yek. Olha lá, olha lá, olha lá, olha o nível do mid. Oh, me. Aqui, Layla, pelo amor de Deus, que cara ruim. Cara, eu sou uma Layla aqui. Deixa eu boto pra correr aqui. Tô aqui, ó. Eu vou pegar esse aí pra mim também. Não, não. Não, meu. Ó, oh, não, velho. Pegou meu stack. Ó, o nível. Ó, o nível. Eu preciso mais. Por isso que é mítico 5. Tu só joga com o Yek mesmo assim não consegue subir. É lógico, porque eu tô jogando com ele. Jogando comigo? Como é que ela tá subindo? Ela mesmo se refutou. Tô zoando. Eu e Yek nós somos uma. Ai, droga, eu mostrei. Eu fui mandar um emoji. Ah, Ari, pra você é só isso aqui, ó. Pra você é isso aqui, ó. Tá, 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 então, isso acontece quando você fica sem celular e ele joga uma rank primeiro. É mentira. Mano. Nossa, rapaziada. Perdemos aqui, mano. Eu Nossa. Fui esbagaçado. Eu sou o tank. Yek, eu vou dançar pra você, tá bom? Vai, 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 Ari, vai, Ari, eu confio. Eu não tenho as primeiras que usar. Então, gente. Agora melhorou, agora a parada melhorou. Eles estão tortos. Já pego level 4. Deixa os caras tortos. Não, não, vou lá roubar dele. Você rouba, Yek? Eu roubo. Tá, eu vou farmar, pô. Mentira, roubo não. Eu vou jogar sério agora, confia. Do lado. Eu vou lá encher o saco dele na jungle, velho. Ah, já farmou, tá indo pro blue, tá? Cuidado aí, Sizer. Tá, beleza. Vou ver se eu pego isso aqui, ó. Vamos, Ari. Pô, pera aí, eu cobro, hein? Chegando. Aqui ele transformou em boa, pedra aqui. Boa, boa, boa. Cuidado, Yek. Isso aqui não tá sem smite, tá? Tá, mas não vira briga não, pô. Cuidado. Tem certeza? Porque eu stunava ele aqui. Ah, mas o problema é que se ele pular em mim ou na área, nós... Antes de nada, se eu provocar... Ah, eu sempre faço isso de AK, eu upei errado, eu tô sem ult. Eu sempre faço isso de AK, velho. Só tô sem ult? Tô. Eu sempre que faço isso de AK, cara, sempre upo a 1. Ai, minha perna tá por liga. Você tá enchei aí também. Gente, se crescer vai dar bom, mano, só vamos. Eita, que isso? Meu Deus. Olha o nível do cara. Tadinho, sapequinho. Ai, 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 olha lá, deixa o cara passar. Isso, tudo que eu ia que não pôr a ult. Faltou dano. Nossa. Não fala da minha Layla sem dano. Não, faltou dano da minha parte, ainda não fiz o item secreto. Eu sei qual é o item. Eu sei qual é o item. Cajado genial. Nada, rapaz, é um item tão genial quanto. Pô, louco. É dois cajados geniais. Ô cara, se colocar o machado sanguinário no Akai, quando ele girar pra ultimate, ele recupera a vida? Sim. Machado sanguinário... Mas bem pouca. Cara,
Cai de novo? Acho que é muito pouquinho. Meu Deus. Ai, meu pai. Não, não morre não, Pão. Tô pegando visão aqui da torta. A gente pega ele na passada aqui, ó. Beleza. Ó, ele vai passar aqui de bobão, ó. Pode tanto, pode tanto. Pode fazer, pode fazer. Então vem, tanca aí, Barbinha. Aqui, ó. Foram 3 minutos lá embaixo pra falar a real. Gente, não deixa esse cara passar, pelo amor de Jesus Cristo. O cara vai Cristo. Pular. Mano, cuidado com o cara da areia só. Você beira, eu seguro aqui, ó. Mano, agora recua. Vale tá na beca aqui, hein? Ah. Vale pro Saber, tá? Mano, vai, eu quero que também, rapaz. Cuidado, rapaziada. Cuidado que o pai vai farmar. Vocês brigam, mano. Vocês podem brigar à vontade. Cuidado, ó a beca aqui, ó. Acabou minha ult, sai fora. Oxi. Eu vou ganhar aqui com barba. Eu vou givar isso daí. Se vocês conseguirem, vocês pegam. Ah, até prendi ele aqui, fiz ele gastar recurso, tá bom. Vamos, Bárbara. Eu e o Bárbara estão jogando estratégia. Eu ia jogar ele pra baixo da torre. Meu Deus, esse tanque tá louco. Cadê que eu vou fazer? Socorro. Morri. Meu Deus, tinha um John Red aqui. Aí eu posicionamento da Gente. Olha o Bárbara, onde tá, moleque? Psicopata, velho. Vamos ganhar mid. Cara, eu usei o imune, cara, eu usei o imune na hora que o Saber pulou, velho. Vocês brigam, eu falei, gente, esquece que o Size existe por enquanto. Relaxa, late game é nossa, rapaz, tô chegando no bot, hein. Fechou? Vai, Zal, puxa ele, Zal. Puxei pra baixo, tá. Ó, Saber tá aqui também. O Maguinha aqui sumiu, ah, não, tá aqui. Tá, tem 3 aqui, tem 3, sai daí. Ai. Confia. Pai rei da fuga. De Deus. Só farma. Deixa eu ver como é que tá. Tá. Já tu vai dar dano. Não tá bom não. Tá bom não, mas já tá. Já fica. Tá todo mundo aí, cuidado. Ó, oh, vale os ult no Yek. Eita, o Saber tá aqui. Ó o Saber, oh, gente, o Saber. O cara me quer aqui, ó. Ai. Nossa, mano, olha o dano desse cara, velho. Cara. Ó, vou ter que base. Ô, Ari, faz ele lutar em você, Ari. Vai. Ó, tão na tartaruga, rapaziada. Vou mostrar porque meu nome é Size. 1, 2, 3 e... Na última. Eu vou chegar lá. Mas até ajudou eles. Então agora. Tá bom. Já dá pra fazer a play. Você conseguiu pegar a ult só agora? Não, voltou, já voltei as 15 vezes na partida. Ah, fonte confia. Ó, tem alguém que não matei. É, eu sei. Ele sumiu. Buff revelou, humilde. A gente achou aqui sem querer. Nossa, eu prendi. Dá pra brigar aí? Tô nele. Aê, e morri. Eu vou no coisa aqui, ó, no vale. Cadê? Tô te falando pra ir no vale. O vale tá sem ult. Gente, calé de mim. Ah. Ó o Saber, como vem, moleque. Ah, beleza. Quer dizer que o vale me joga pro alto e me cancela. Eu acho que sim, não? Quer dizer que o muito vale me cancela. Beleza. Frio, tá com muito dano, velho. Nossa. Beleza, John Flash. Ele flechou no medo, velho. Está com a comp late game, relaxa. É, confia. Mas me dá só mais uns 22 minutos. Me dá mais meia hora que eu carrego. Nossa, é mesmo. Gente, olha lá, olha o nível, cadê o tanque? Tô zoando, é que joguei mal. Aqui, ó. Hein? ADM tem que morar no porão e comer sopinha a cada 2 meses. Ó, tô no Lorde, rapaziada. Eu não posso ir. Eu vou chegar lá. Eu vou tentar roubar. Não. Eita, moleque! Obrigado pelo comer. Valeu, vídeo. Cara, velho. É, tudo, obviamente foi tudo calculado, né? Não veio aqui, ó. Galera, socorro. Calma aí, tô pegando o que me pertence, pão. Nossa, sai. Tá na torre,
tô chegando aí. Agora o pai tá ficando com dano, velho. Cadê meu dano? Cuidado com o veio aí, ó. Tá chegando todo mundo aqui, eu vou dar vida. Mano, eu vou fazer um manic agora, mano. Vai, barbão. É só estourar uma teamfight e vou fazer um manic. Ah, você quer roubar, né, pilantra? Não! Ué, você fica imune ao dano também? Não, mas ganha a defesa quando usa dois. Quando você veio der mole, eu pego ele, mano. 5 segundos de minha ult. Mas olha o top lá, como é que tá, ó. Os caras no Lorde. Foi. O Barba defende, o Barba não defende. Não conta pra ninguém, não conta pra ninguém. Aqui, ó. Peguei. Boa! O veio vai chegar na back aqui, ó. Não conta pra ninguém. Ó. Ai, gente. Alguém. Ah, não! Ó, tá quase batendo já, hein. Pra mim ainda. Ó, falei 22, agora é só 16. Veio bobão. Eu tava por aqui, tá, ponto? Tô só ganhando informação aqui pra ti. Cara, dá uma bambuzada do nada. Eita. Não foi tão do nada assim. Eu sabia que ele tava por aqui. Caramba. Ó, Khalid tá na beca aqui também, ó. Khalid é... Ah! Boba! Oxe, como assim, gente? Não! Nossa, velho, tô... Eu tô 0-6. Olha esse cara. Mano, veio é muito broken, mano. Então aí vem aqui pra te farmar, hein, pô. A Wave me abandonou com a Wave. Pai tá ficando forte. Pai tá ficando forte, rapaziada. Não, mano. Otário. O Harry é bobo alegre, rapaziada. Por isso que é sulista. Isso aqui é pra mim? Não, você sai daqui. Opa, eu vi aí, bandinha. É, eu comi um pouquinho a mais do que normalmente como. O gordinho não pulou o muro, né? Você vergonha. Não deu. Vai, que o pai tá com dano, moleque. Como vai? Voltou. Ah, não. O cara pega... Ó, Saber na beca aqui, ó. Protege o Saber, tá? Protege do Saber ali. É, protege o Saber. Eu tô com eles pra lá mesmo, só corre, junto aqui corre. Vamos, o pai tá nível 14, rapaziada. Quero ver quem é que vai entrar aqui. Ai, 68 de vida! Isso! Sopra! Meu Deus! Pra onde é uma friend? Corre aqui. Mano, tem um. Olha o que eu fiz com você. Matei. Ah, matei um! Voltou! 15 minutos de jogo. 15 minutos! Pode ir pro Lorde. Gente, nós vamos perder. Ó, Khaled, ó o nível. Ô, onde já se viu perder alguma coisa? Perdeu o quê, rapaz? Oh! Agora não para mais, o moleque virou uma arma mortífera. Só vamos. Ai, nossa, achei easy. Não. Quase. Rapaziada. Eu preciso que vocês me arrodeiem aqui, que eu quero mostrar uma coisa. Vem cá, vem todo mundo. Vem, Barbinha. Ah, Barbinha. Sim. Vem aqui todo mundo, rapaziada. Faz uma rodinha aqui em mim. Vem, Barba, rápido. Ó, olha o que o pai sai fazer, ó. Agora vamos perder. Só essa palhaçadinha e fazer nós perder. Nossa, se nós perder por causa de seu show. Morreu enquanto a gente brincava. Não, tá vivo online ainda, batendo na torre, ó. Vamos, rapaziada. Deixa eu pegar. Obviamente que não. Eita, cadê? Ah, velho. Não vai não, Vale. Tá pensando que é quem, meu irmão? Gente, pode ser o Vale da fight, tá? Tá bom. Ai, meu Deus. Cuidado com o Vale aqui na back, esse pá. Ou já deu B, não sei. Cara, tem que ser muito másculo pra enfrentar a gente de frente. Gente! Ao nível. Eu acho legal. Cara, eu tenho que fazer de defesa aqui agora, mano. Vou fazer crepúsculo pro Saber não me dar IK. Ele não vai me dar IK, vai ter menos ainda. É, mas então eu vou fazer crepúsculo também. É, tu faz crepúsculo, ele não te dá o IK. E você faz o eclipse. Meu Deus do céu. Ah, foi boa. É, às vezes tem piada pior. Ó.
Break me life, we can like ah, o Yek para de tirar da minha ult. Não foi de propósito. Cadê o Saber? É. Cadê o Cadê o Saber? Eu fui smitado, não consegui pegar. Sai. Então sei pra que o cara corre. Pega. O cara me tacou de volta. Bora, corre! É um bacala aqui, ó, rapaziada. Mata o cavalo. Eu tirei o mortal dele. Eles me cancelaram tudo aqui, ó. Vou levar a torre, não quero nem saber. Vocês que lute. Não, tem uma lala batendo na torre. É, obviamente o objetivo ganha. Gente! Como é que é mesmo? Cadê meu time? Nossa, ninguém deve fazer nada. Vale da mole, eu vou pra cima, hein? Vale descendo, hein? Tá, aqui, calma aí. Ó o vale aqui, ó o vale aqui. Vale aí, gente, vale gente, aí, gente. Eu sou psico. Mano. Pateta. Você tem que defender o Lorde, velho. Eu tava já tendo e o Vale me deu IK. Eu vi essa bosta também. Tá gelinho, pô. Melhor não. Mas dá pra usar gelinho quando ele joga pra cima, não dá? Obviamente. Puta. Aqui, ó. Ah, velho. Olha o nível, olha o nível. Que nem papel. Ah, já é GG? Achei fácil, easy, bem jogado. Vai, mid, vai mid, que dá. Vai, vamos mid. Não bate não, Yek, deixa os caras nascer. Pode deixar. Pelo amor. Calma aí. Pode passar a calça, o celular tá descarregando. O mínimo, velho. Gente, eu vou focar a torre. O pai chegou aqui, ó, precisa do pai pra ganhar, fio. Vixe, congelados aqui. Vixe, que o pai carregou. Carregados por mim, pelo barco. Cara. Aí, já era, mano. Cara, se eu não tivesse roubado aquele Lorde, não era GG. Todo mundo de acordo? Concordo, porém discordo. Muito bom. Não concordo, nem concordo, mas concordo com o Fodão. Ave Maria, que o pai carregou, moleque. É isso. Eu de lá, apenas. Cara. É isso. Joguei com... Oh, o maior dano do time, obviamente, fui eu. Mas então é isso, tropa. Tamo junto e tchau.